Júnior encontrando com os amigos dele, ciclistas que percorrem aí, ó, estrada fora. Ó, que legal. Eita! Eles vão para Maricá segunda-feira. Ô, Júnior! Cara, é a segunda vez que eu encontro eles. Muito legal lá eles indo, olha. Segunda vez que eu encontro eles. É isso aí, vamos que vamos. Legal. Em 500 metros, na rotatória, pegue a segunda saída para a rua Doutor Sabino Arias. Então, gente, bom dia. Aqui estamos, para variar mais uma vez, dentro do nosso carro, passeando. Estamos trazendo vocês a um lugar que nós já viemos várias vezes, mas há anos atrás, e um tempão que a gente não vem, né, Júnior? E esse lugar é aonde o meu sobrinho está morando e nós estamos aproveitando para dar uma voltinha enquanto isso. E viemos visitá-los. O nome é. Em 600 E metros, aí, Júnior, na bom dia? rotatória, bom dia, Tá galera. feliz passeando Para a do Alameda jeito que você gosta, Santanense. né? Ela tá falando junto aqui, ó. Tá bom. Então, e aí a gente vai tentar mostrar um pouquinho de Xerém para vocês, porque, no entanto, tem muita gente que já veio, tem muita gente que não veio, tem pessoas de todo o país, de outros também. Enfim, estamos aqui para tentar mostrar um pouquinho de Xerém para vocês, tá bom? E a gente tá passeando É também, isso né? aí. Fica com a gente e até mais. Beijo, beijo, beijo. Ó, já chegando aqui, isso aqui, esse muro todo, ó, de um lado e do Fala. outro, é o Clube do Fluminense, né, O Júnior? É campo é. o campo do Fluminense, é logo na entrada de Xerém, tá vendo? Aí, ó. É o Vale das Laranjeiras. É, muito. Piscadinho, É, tudo assistindo o jogo? hein? Tá certo, é? Quando nós viemos aqui pra Xerém, né? Nós viemos sempre nesse clube aqui, que é a ABB. Nós ficávamos aqui, olha que bacana. E depois de anos, a gente está voltando aqui para, né, para outra finalidade. Esse muro todo, ó, é da ABB. Ah, de Zeca Pagodinho ou Washington Reis? Não, Ah, terra de Pastor Cláudio Duarte. Vai narrando aí, vou narrar, Glauco. porque aqui é a pista de ciclismo e caminhada, entendeu? Nós estamos aqui rumo à Mantiqueira, que é a praça principal onde se localiza o centro de Nova Xerém. Nova. Vira pra cá. Nova Aqui é Xerém. Nova Xerém, a pista de ciclismo e caminhada, de vez em quando os Não cavalos também. Ali é a primeira, aqui é a primeira igreja Vocês batista podem ver que de Xerém. a gente tá num ônibus. A gente tá num ônibus. Tem passageiro lá atrás, depois da roleta. A passagem é barata, R$ 1 a passagem. Aqui é o shopping. Não, Não. aqui é o Mercado Rio Sul, Supermercado Rio Sul. Supermercado Rio Sul. Nós vamos entrar aqui para fazer o quê? Comer. Ah, ali tem um Bob's, né? Um milkshake para criançada. Vamos entrar. Eu gosto de milkshake. Vai, gosta, né, Glauco? Ele gosta do milkshake. Quem tem que É bom. pagar, hein? Ó, um milkshakezinho. Vamos lá. Vamos Ah, tomar um milkshake em Xerém. Ó, o povo saindo do ônibus. Vamos lá. Aqui é a terra do Pastor Cláudio Duarte, do Zeca Pagodinho. Essa é a família muito unida. Delícia, cadê o meu? Sem querer fazer propaganda pro Bob's, que Ah, eu não tá. recebo, mas é gostoso. Vou até tapar aqui. É, né? Pega lá, o meu é o Sunday. Aqui é um mercado bom, Rio Sul, e atrás de você tem uma loja de material de E construção. aí, Glauco, tá bom essa caixinha? Tá, joia. Me dou que vai comer um sanduizinho com a cunhada. Que Quentinho. Galera, só esse pessoal que tá aqui gordinho assim, ó, já merece um like, tá? Aí. Aí. Já merece um like só nessa brincadeira aqui. Aí Até mora a família onde Resta. posso ir, mora Aí aqui. mora a família do Resta aqui. Aí mora o Gutenberg, Rosenberg, tudo aí. Cada casa. Nossa, tem trânsito assim Onde que todo vai dia, parar, né, Glauco? Glauco? Onde que eu paro aqui? Ah, onde você Ah, achar a vaga? não, Ah, já mas tá.
tudo com placa assim. Onde você achou? Esse, aqui. Ônibus aqui, ó. Aqui. Nós vamos parar aqui na frente. Aqui? É. Pode estacionar aí. Aqui na frente do Onix, para ir caminhando até o centro. Aí, ali que eu comprei a mesa, acho que o negócio trouxe aqui, ó. Chegamos aqui no centro de Sharon para ver as modas, a família aqui reunida. Todo mundo, né, dando uma voltinha. Olha lá o Júnior. Nossa, nós vamos vir nesse rodízio aqui hoje à noite. Pô, legal. E quanto que é o rodízio? R$44,90. Ah, é, R$44,90. Olha o neném aqui, olha. Ah, neném. Olha. Aqui à noite fica lotado. É, né? Aí tem aqui fora também, né? Que se ficar. É pizzaria, né? Legal. Aí quem quiser fazer aniversário. E ali é a praça, no caso? É uma praça aquilo ali? Ah. Nossa, o tempo tá fechadão. Tá o tio e tá o sobrinho batendo um papo. Gente, nada de diferente de um centro movimentado. É assim que é, tá vendo? Tem uma pracinha ali, as lojinhas. Nada diferente do que a gente tá acostumado. Aqui tem esse café, né? A cor de café, muito bonitinho. Topzinho mesmo. Que lugar agradável. Olha a varandinha ali em cima. Muito legal. O comércio aqui, ele é bem, assim, bem diversificado, bem grande, né? Tem de tudo, você acha de tudo. Aqui não tem calçadão, que eu reparei. Tem essa praça, mas as lojas, ó, ficam nas laterais. Muito bonzinho. Comércio bom, né? Que você acha de tudo. Ó, aqui tem essas boutiques aqui, eu já gostei. Olha que lindo, é. R$100 pra você da promoção é tudo. Isso aqui. E você pode. Presentear um. Dá uma olhada pra ali, ver se mais loja. Tem, pra lá tem. Tem. Choquete com três pares na promoção, apenas R$3. Tá aí, Neide. Neide, gente, olha só, repara, que se isso aqui quebra, caiu os trem pra trás, vira uma videocassetada. Cai mais um aqui, ó. Ah, fala, vamos lá. Eu falei pra ela, apaga a luz e... Gente, nem chegamos e ó, uma delícia pizza, ó. Olha do saião, dá uma olhadinha. Ó, e essa aqui é a família reunida, ó. Aquele ali, ó, é o meu sobrinho amado. Dá um sorrisinho. Uau! Aqui é rodízio de tudo. De pizza, salgadinho. O refrigerante é liberado por um valor só. Qual é o valor, Jônio? R$39,90. R$39,90. Cara... Não, R$49,90. É, muito bom. E de segunda a quinta, que é R$39,90. Meu irmão acabou de conferir. Mas muito bom mesmo, ó, batata. Gente, é rodízio de tudo. Muito bom. A pizza é muito boa. Deliciosa, né, Jônio? Então, eu vou ficando por aqui, né, porque eu quero, né, degustar. E aí, até a próxima, né, Jônio? Show. Então, galera... Esse daí é o... Nós estamos finalizando o nosso passeio aí, que foi até Sharon. Rodamos lá na casa do irmão dela lá. Conhecemos bastante lá o... Me deu uma motocicleta passando por aqui. Mas é isso aí. A gente está terminando esse vídeo aí. Fica com a gente. Dá o seu like, comenta, ativa o sininho. E vamos que vamos. É isso aí. Para ajudar a gente, compartilhem, comentem, tá? Abraço. Até a próxima. Tchau. You know just what you do to me. Play my
emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you, my heart's more than